nerds tetudos, fãs de Lost Ark, chegamos à especialização das classes de Fighter. Então nós temos aqui Battle Master, Infighter e Soul Master. Vamos conferir quais as diferenças entre eles. De cara, a Battle Master, ela é a mais móvel de toda, tem mobilidade aqui no toco, tem muito ataque, mas tem, tipo, quase nada de range, quase nada de suporte e muito pouca defesa, tá? A ultimate dele a gente vai mostrar aqui. E a Battle Master usa um Knuckle, né? Uma Fist Weapon, essa arminha aqui de na mão aqui. Mas ela tem um Knuckle que é... que usa os elementos, enfim. À medida que você vai usando as habilidades da Battle Master, ela vai enchendo essas bolinhas de Ki aqui no meio, e essas bolinhas de Ki você usa para usar as habilidades Ultimate dela. Então, a princípio nós temos Triple Punch, vários Punch com soco no chute no final, vários chute do Lightning. Então ela tem esse Ki aí de elemental, né? Tem umas habilidades de fogo, umas habilidades de gelo, enfim, umas habilidades de Lightning, Ascende Dragon Kick. Então vou colocar alguns monstros aqui, principalmente pra gente carregar a suprema dela e ver como é que funciona, né? Então, as bifas. Então eu carreguei aos três níveis. Eu vou usar a primeira aqui, Spiral Blast. Spiral Blast é uma lenhadinha da mão, é tipo um soco. Dragon's Ascent é um Shoryuken no lugar, entendi. Um bom Shoryuken. Legal. Um belo de um Shoryuken. Vou summonar mais monstros. Ok. E tem o F, que é uma habilidade que você segura, que ela vira um tornado e dá dano em área. Tá? Nenhum Battle Master é um grande batedor em área, tá? Conseguem dar sim um pouquinho de dano em área, mas comparados com outras classes como os magos e os guerreiros, os Battle Masters não têm tanta versatilidade assim para bater em área. Uma peculiaridade dos lutadores é que cada classe tem uma modificação no seu dash, no seu dashzinho. Primeiro, isso aqui tem super armor, tem imunidade a tudo. A Battle Master, se eu não me engano, ela tem um cooldown reduzido. Então vai para 6 segundos o cooldown. A maioria das classes tem 8, se eu não me engano. Ou ainda não aplicou, enfim. Talvez reduza até mais. Talvez vá para 5 segundos, 4 segundos, não sei. Mas a Battle Master tem um dashzinho um pouco melhorado. Mas é basicamente isso a classe. Você tem aqui outras habilidades. Mas nada muito, muito, muito diferente. Infighterzinha eu já enfrentei no PVP. Ela tem menos mobilidade, mais ataque, mas é igualmente pobre em range e defesa. Ela tem essas duas barras de energia, tem uma energia verde e uma energia amarela. Quando você vai usando as habilidades de energia amarela, você enche a barra de energia verde e aí você pode usar as habilidades de energia verde. Ok. Ela tem muita, mas muita, alguns ataques de mobilidade de longe, que no PVP chegam a ser irritantes para você começar a briga. A arma dela são Heavy Knuckles. São iguais os pulsos, né? As Fist Weapons do Battle Master, da Battle Master. Porém, elas são pesadas. Decisive Strike, pum. Então, é a mesma Fist Weapon, né? Essas garras. Ok. Sequência de golpes. Bate no chão, levanta. Ok. Um avanço com soco. Mais um avanço com soco. A Infighter, em relação à Battle Master, ela tem muito mais controle. Ela tem muito mais capacidade de stunar, ela tem muito mais capacidade de levantar, o que a gente chama de displacement, né? E aí você tem skill ki, né? Skills de ki, e você tem skills de choque. Então é isso, você vai acumulando, veja só.
de 0 a 25% de choque, de 50% de choque, 75% de choque, 100% de choque, você aumenta o dano que essas skills dão. Vamos tentar mais uma vez aqui. Vou tentar usar tipo 30 ou vou tentar usar 3 skills de ki, acumular mais. Tá. Então agora o meu choque está quase no máximo. Ok. O que eu vou usar? Decisive Strike? Acumulei e Shablau. Aí deu bastante dano. Show! Então é. Essas são a Battlemaster e a Infighter. Ah, sim. A Infighter tem 2 dashes. Você pode ver que são 9 segundos de recarga contra 6 da Battlemaster. Mas ela consegue usar 2 vezes seguidas. Né? Da mesma forma, tem imunidade a tudo. Então, se você tiver dando dash, você sai de qualquer skill. Isso é muito, muito forte. Nos PVPs da vida, principalmente. Tá? As habilidades que estão sendo mostradas aqui no hub de teste, né, tem outras muitas melhores, muito melhores depois, inclusive, que você desbloqueia. Mas é uma classe muito forte. No PVP, no X1, é uma das classes mais chatas de enfrentar, justamente porque ela fica de longe. Ela tem muita habilidade que aproxima muito rápido, já dando um stun ou um displacement, um knock-up, knockdown. E se ela erra essa skill de entrada, ela afasta de novo, espera o cooldown e, né, usa de novo a skill de entrada. Se conectar, ela continua com vários combos. E aqui a Soul Master, que é a classe mais balanceada do jogo. Ao invés de usar as Fist Weapons, né, as armas de punho, ela tem os punhos nus e ela tem um totemzinho que fica seguindo ela. Chama Punched Card. Tá? Enfim, as habilidades da Soul Master são muito mais balanceadas. Ela tem uma capacidadezinha um pouco melhor de tanto defesa, suporte e range que as outras classes não têm. Tá bom? Então, olha só. Já não tem... Já são punhos nus, né? Já não tem tanto a ver com aquelas paradas. Até o ataque básico nela é ranged, ó. Já acerta um pouquinho mais a distância. Ok. Primeiro é o Q, a mobilidade, dá pra usar várias vezes, 1, 2. O W, normal, artes marciais. Mais mobilidadezinha, com um pouquinho pra frente. Mobilidade com Q. Javelin. Ok, você puxa o inimigo, não, você dá poison. Esse S aqui, ok, uma explosão. Falling Blast, nossa, olha o range disso. E o F, que é o Kamehameha, que você pode mirar. Então essas duas habilidades aqui com bastante range, né? Agora a suprema dela. Você usa um Step, o Step 1, né? É a fase 1 da sua suprema. Você é tipo um Super Saiyajin, não é brincadeira, olha só. Skill cooldown reduzido em 5%, attack speed aumentado em 5% e o dano em 10%. Você pode usar isso diversas vezes. Então você, como um bom Super Saiyajin, melhora o seu Ki para a fase 2, só que dura menos tempo. Então agora eu tenho 10% de redução de cooldown, 10% de attack speed e o dano em 25%, porém dura menos. E o estágio 3 dura apenas 20 segundos. 25% de skill cooldown, 15% de attack speed e 60% de dano, tá? Essa é a suprema, o timer vem caindo aqui. Então, na real, você pode carregar a sua suprema, usar a primeira forma, esperar o tempo quase que terminar, usar a segunda forma, esperar o tempo quase que terminar e usar a terceira forma. Então, você vai se bufando, né? Até 3 níveis, e isso é muito, muito interessante. Quanto à versatilidade da classe, depende muito das skills e da tripod que você vai fazer, tá? Da tripod. Tem dano elemental, tem dano à distância, né? Você tá vendo aqui, ó, Elemental Combat, Cold or Fire Damage. Enfim, a versatilidade da classe é interessante, tá? Então ela tem muito do que as outras classes não têm, que é capacidade de defesa, capacidade de range e capacidade de suporte, beleza? Vamos dar uma testadinha aqui com monstros. E não tem muito daquele esquema de combos, né? O que tem aqui é Fortune Telling, blá blá blá.
Vamos bater um pouquinho aqui nas crianças. Ah, sim, você tem capacidade. Ok, você tem energia para poder usar as skills. Tá vendo? Então você não depende de mana. Você depende dessa energia. Estágio 1 de Ki. Deixa eu dar o Kamehameha aqui, bonitinho. Maravilha. Chutes. Puxou e deu poison em todo mundo. Empurrou todo mundo pra longe. Chablau. Tem vários Kamehameha, é bem divertido. É um minuto de buff. É um buff tranquilinho. Agora eu vou usar o buff nível 2. 30 segundos apenas. Mas eu acerto muito de longe. Isso aqui no PVP é chato, porque ela te acerta do outro lado da tela praticamente. O dano é brutinho, como vocês podem ver. Legal. E o buff nível 3, com bem mais dano. A Soul Master não tem um dash especial, mas ela tem muitas skills que fazem ela andar pra frente antes de bater. Então, essa skill, por exemplo, 1, 2, 3. Tá vendo? Então você acaba tendo 4 dashes se você usar essa skill. Gostei, gostei. Se eu fosse escolher uma classe de fighter. Se eu fosse escolher uma classe de fighter baseado nessas habilidades aqui, no que eu vi no começo do jogo, sendo que a maioria, no level 10, né, você não tem a maioria das skills aqui, estão bloqueadas. Tem até algumas outras skills pra gente testar, ó, Absorbing Palm, Finger Bolts, tá? Vamos dar uma Finger Bolts, por exemplo, ó. Absorbing Palm é o W. Ah, que bate no chão. Ok. O que eu faria? Eu gostei da Soul Master. Eu gosto muito dessa Suprema, dela poder se buffar. É interessantíssimo. É bem legal. E talvez eu ficasse entre... Eu ficaria entre Soul Master e Fighter. Eu ficaria entre Soul Master e Fighter. Muita gente pergunta... Qual que deve fazer entre Battle Master e Infighter. Mas pelo que eu vi de Infighter no PVP, eu seria mais Infighter do que Battle Master. Entre Soul Master e Infighter, eu ainda não sei. A Soul Master, ela é muito, mas muito versátil, né? Vocês viram. Tem skill de longe, que as outras não têm. Tem também alguma quantidade de mobilidade. Enfim, eu ficaria em dúvida. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo sobre as classes de Fighter, as especializações. A Battle Master ou a Infighter, uma das duas, tem tipo um Jinkidama, velho, que faz cair uma bola que dá muito dano, inclusive vai ser nerfada. É a suprema de uma das duas, eu não lembro de qual. Essa é da Soul Master? Ah, a suprema da Soul Master, né? Essa é o X da Soul Master, então. Entendi. Da Battle Master e da Infighter, vocês saberiam me dizer qual a Suprema? Eu tô em live agora e a galera do chat tá dando aquela ajudada. Jinkidama é da Soul Master, entendi. É isso aí. Da Infighter são os dragões, pode crer. A Infighter... Ah, essa aí eu lembro. Da Infighter ela sumou no dragão do chão, tem uma mobilidade, o dragão passa e dá dano em área. É bem, bem legal. É bem legal. E da Battle Master é a sequência de socos e bola de fogo pra frente. Então, é isso aí. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like. Diz nos comentários aí, o que vocês acharam. Compartilha, chama um amigo pra curtir o canal. Muito obrigado por terem assistido. Um beijo do Ogro e até a próxima.